6 horas e 55 minutos. Você vai ver na edição de hoje, Operação Vigia apreende fuzil de uso restrito em uma área disputada pelo tráfico de drogas em Teófilo Otoni. Um suspeito foi preso e outros armamentos apreendidos pela polícia. Em Governador Valadares, uma idosa de 75 anos foi morta em um condomínio residencial no bairro São Raimundo. Para a polícia, o suspeito é o filho dela que está sendo investigado. Segundo as investigações, ele abusava da mãe e a obrigava a pedir dinheiro nos semáforos. E uma festa que quase terminou em derramamento de sangue em Manhuaçu, o irmão da aniversariante foi o alvo e conseguiu se esquivar dos disparos de arma de fogo. Agora no MG Record, pela TV aberta e no Facebook da TV Leste, facebook.com/TV Leste. MG Record.